O sangue de Cristo cura, liberta e restaura. Sangue de Cristo, puro e imaculado, derramado por amor a toda a humanidade, fonte inesgotável da graça, da proteção e da redenção. Cada gota deste sangue sagrado carrega o poder de curar feridas profundas, restaurar corações partidos, trazer luz onde há escuridão. Pelo poder do sangue de Cristo, somos lavados e purificados de todo mal, libertos das correntes que nos prendem ao pecado e ao sofrimento. Este sangue precioso nos envolve como um escudo impenetrável, afastando todo o mal e trazendo paz inabalável. Clamamos hoje ao sangue de Jesus, pedindo que Ele cubra nossas vidas, nossas famílias, nossos caminhos, nossos amigos e o nosso coração, selando-nos com a proteção divina, guiando-nos com o poder do Espírito Santo e nos conduzindo à vitória. No sangue de Cristo encontramos a força, a renovação, a certeza de que em todas as batalhas somos mais que vencedores. Ó poderoso e precioso sangue de Jesus, fonte de vida eterna e amor incomparável, hoje nos colocamos aos teus pés, confiantes no teu poder redentor. Sabemos, Jesus, que no teu sangue está a nossa salvação, a cura para nossas enfermidades, a libertação de todos os males que nos afligem. Derrama, Senhor, o teu sangue sobre nós, cobrindo cada área de nossas vidas. Pedimos, Senhor, pelo poder do teu sangue divino sobre todas as famílias. Que o teu sangue restaure os laços quebrantados, traga paz onde há conflito, reconciliação onde o perdão parece impossível. Que os corações endurecidos sejam suavizados pelo amor incondicional que flui de cada gota do teu sangue redentor. Jesus, que através do teu sangue as mágoas sejam curadas, as amarguras sejam dissipadas, que o amor e a compreensão reine nos nossos lares, unindo pais, filhos, irmãos, esposos, esposas, com um vínculo renovado de amor e harmonia. Jesus, clamamos pelo teu sangue precioso de cura de todas as enfermidades. Cura, Senhor, tanto as doenças físicas quanto as feridas da alma. Onde houver dor, Jesus, tristeza, sofrimento, derrama o teu sangue como um bálsamo restaurador. Visita aqueles que estão doentes, hospitalizados, acamados, em tratamento e envolve-os com o teu poder curativo. Fortalece cada um deles no corpo, na mente e no espírito. Que o teu sangue, Jesus, possa restaurar a saúde de cada célula, de cada órgão. Que o teu poder faça o impossível, trazendo a cura onde a medicina humana já não alcança. Vem, Jesus, pedimos a libertação de todos os vícios e más inclinações. Pelo poder do teu sangue, que as correntes da dependência sejam quebradas, das drogas, do álcool, da pornografia, dos jogos, de toda a prática que aprisiona o corpo e a alma. Senhor, lava com o teu sangue poderoso aqueles que lutam contra estas tentações, dando-lhes força para resistir e a graça de ter uma nova vida, livre das amarras e da escravidão. Que o teu sangue poderoso, Jesus, transforme os corações dominados pelo orgulho
egoísmo pela dureza do coração, dissolvendo o rancor e o ressentimento. Onde houver ódio, que seja plantado o amor. Onde houver a falta de perdão, que brote a tua misericórdia. Ensina-nos, Senhor, a perdoar como o Senhor perdoou, a amar incondicionalmente, a abrir mão daquilo que fere a nossa alma e a buscar reconciliação uns com os outros. Que o teu sangue, Jesus, nos ensine o verdadeiro sentido da humildade, derrubando o muro da soberba e abrindo o caminho para a reconciliação. Pedimos, Senhor Jesus, que o teu sangue nos proteja de todo o mal, de todo ataque do inimigo. Cobre-nos, Senhor, com o teu sangue protetor, fazendo de nós fortaleza contra todo o espírito de divisão, desânimo, destruição. Que o teu sangue sagrado seja o nosso escudo, guardando-nos em todos os momentos, livrando-nos dos perigos visíveis e invisíveis. Que a nossa fé seja fortalecida, que o teu amor se manifeste em nossas vidas a cada dia. No poderoso nome de Jesus, e pelo teu sangue precioso, declaramos a cura, a libertação, a restauração em nossas vidas, em nossas famílias, em todos aqueles que necessitam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Deus do impossível, abrimos nossos corações para receber a vossa presença poderosa em nossas vidas. Reconhecemos que o Senhor é o Deus que realiza o impossível, que transforma nossas fraquezas em força, nossas lágrimas em sorriso, nossas dúvidas em fé inabalável. Convidamos o Senhor a entrar em nossas casas, a fazer morada em nossas famílias. Que o vosso amor e a vossa paz encham cada canto do nosso lar, que cada membro da minha família seja envolvido pela vossa graça, conforto, segurança e amor. Clamamos, ó Deus do impossível, que venha até o nosso coração e nos transforme por completo. Liberta, Senhor, de todas as amarras do pecado, da descrença, enchendo-nos com o vosso Espírito Santo, renovando a nossa fé, o nosso amor e a nossa compaixão. Que cada batida do nosso coração seja um louvor a vós, Senhor, que possamos servir com alegria e gratidão em todas as áreas das nossas vidas. Sabemos, ó Deus, que o Senhor é capaz de realizar milagres além da compreensão humana. Pedimos que faça o impossível em nossas vidas, conforme a vossa vontade soberana. Que cada desafio que enfrentamos seja uma oportunidade para experimentarmos a vossa intervenção divina, testemunhando o vosso poder e amor incondicional. Que as nossas vidas se tornem um testemunho vivo da tua graça e misericórdia. Ó Deus do impossível, que o vosso nome seja glorificado em tudo o que fazemos
e que possamos viver de acordo com a vossa vontade. Que o teu nome seja exaltado agora e para sempre. Que assim seja. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva amada do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino encarnou e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amado Jesus, Filho de Deus e Salvador nosso, que com o vosso coração cheio de misericórdia acolhe a todos que dirigem a vós. Clamo, Senhor, por vossa intercessão e bênção sobre os meus filhos e netos. O Senhor que conhece cada uma das suas necessidades e compreende os seus corações, tocai-os com o vosso amor transformador, libertador e com sua infinita compaixão. Concede-lhes, Jesus, a paz que transcende todo entendimento, aquela paz que só encontramos seguindo o vosso sagrado coração. Que eles sigam seus passos nesta vida terrena, com fé renovada, vivendo de acordo com os vossos ensinamentos e espalhando amor e bondade por onde passarem. Protege-os de todo mal, de toda cilada do inimigo. Guia-os com a vossa luz, assegurando que nunca se afastem do caminho da verdade e da justiça. Meu amado Jesus, que meus filhos e netos encontrem em vós a força para viver esta vida terrena, seguindo sempre o amor do teu sagrado coração. Que sejam renovados pela vossa paz, que excede todo entendimento humano. Que cresçam em sabedoria e graça, diante da vossa presença e da presença dos homens. Que sejam guiados pela vossa verdade, que é o caminho para uma vida plena e feliz. Que assim seja. Amém. Jesus Cristo, rogai por nós que recorremos a vós. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Jesus, eu sou teu. Hoje e sempre minha alma te pertence. Em tudo e para tudo sou teu, Jesus.
Meu passado, meu presente e meu futuro se rendem ao Teu senhorio e majestade, ao Teu poder curativo e libertador. Eu não compactuo com as obras das trevas. Se algum dia estive com elas, arrependo-me, Senhor, de todo o coração. As rejeito, repreendo e renego vivamente. Não permito nenhuma manifestação maligna em minha vida, saúde, finanças, profissão, estudos, afetos e relacionamentos. Sobretudo, não permito nenhuma ação do maligno em minha alma e na alma daqueles que eu amo. Eu me selo, Jesus, com teu precioso sangue. Fui comprado por ele e dele me revisto. Eu me cubro com o teu sangue redentor, Jesus. Cubro também a minha família, o meu trabalho, a minha casa, os meus filhos e todos aqueles que amo. Jesus é o Senhor da minha alma. Jesus é o Senhor do meu lar, da minha família. Estou debaixo da vossa graça e da tua santa e soberana vontade. Eu coloco todo o meu ser, de dia e de noite, onde quer que eu esteja, sobre os cuidados daquele que tudo vê, que tudo é e que tudo sabe. Hoje eu tomo posse da minha cura espiritual e da libertação que vem de Jesus. Jesus é meu Senhor, é meu pastor e nada me faltará. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Sagrado Coração de Jesus, repleto de amor e compaixão infinita, nós te louvamos e te glorificamos por tua bondade e misericórdia sem fim. Agradecemos, Senhor, por todas as bênçãos que derrama sobre nós, por tua presença constante em nossas vidas, por teu amor que nos sustenta e nos guia. Sagrado Coração de Jesus, refúgio dos pecadores e fonte de todas as virtudes, pedimos a vossa orientação e proteção em cada passo que damos no caminho da vida. Dai-nos força para resistir às tentações, coragem para enfrentar as adversidades. Concede-nos a graça de sermos fiéis a vós e de espalharmos o teu amor e a tua paz pelo mundo. Acolhe, ó Senhor, nossos pedidos. Intercede por nós junto ao Pai. Concede-nos a graça de permanecermos unidos a vós, agora e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ó Coração Imaculado de Maria, repleto de bondade, mostrai-nos o vosso amor. Que a chama do vosso coração, ó Maria, desça sobre todos os homens. Nós vos amamos infinitamente. Imprime nos nossos corações o verdadeiro amor,
para que sintamos a vontade de buscar a vossa presença incessantemente. Ó Maria, a Senhora que tem um coração suave e humilde, lembrai de nós quando caímos no pecado. A Senhora bem sabe que os homens pecam. Concedei a nós, por meio do vosso imaculado e materno coração, que sejamos curados de toda doença espiritual, de todo egoísmo, de todo pecado, de toda falta de amor de Deus. Fazei com que possamos, pela vossa graça, sempre contemplar a bondade do vosso materno coração. Ó Sagrado Coração de Maria, sempre Virgem Imaculada, coração mais santo, o mais puro, o mais perfeito, o mais nobre, o maior que a mão onipotente do Criador formou em uma pura criatura. Princípio eterno da graça, da bondade, da doçura, da misericórdia, do amor, modelo de todas as virtudes, imagem perfeita do coração adorável de Jesus Cristo. Abrasa, Mãe, também o nosso coração na mais ardente e perfeita caridade. A Senhora amou a Deus mais que todos os serafins, mais que todos os santos juntos. Prostrado diante de vós, Sagrado Coração de Maria, dou-vos graças pelos benefícios que tenho recebido da vossa maternal bondade. Ó coração amável, tu és a minha misericórdia, o meu refúgio nas aflições, a minha consolação nas penas, o meu socorro nas minhas necessidades. Sagrado Coração de Maria, ensinai o meu humano coração a ser humilde, santo, benevolente, fiel, amável e puro como vosso. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor Jesus, pelo teu poderoso sangue, cura as feridas invisíveis da nossa alma. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o teu sangue precioso, Senhor, seja a fortaleza das nossas famílias, protegendo nossos lares e unindo-nos no amor de Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Clamamos pelo teu sangue, Jesus, para libertar aqueles que estão presos nos vícios, nas más inclinações. Que cada corrente seja quebrada e que uma nova vida floresça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Cristo, lava os corações endurecidos, dissolve o orgulho e o egoísmo, faz brotar a humildade e o perdão entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
pelo poder do Teu sangue, Senhor, que toda doença seja curada, que toda dor seja aliviada e que possamos viver na plenitude da Tua graça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Jesus, protege-nos das tentações que nos afastam de Ti. Guarda nossos pensamentos e corações em paz e santidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo Teu sangue divino, Senhor, restaura os casamentos quebrantados, renova os laços de amor e respeito nas famílias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Jesus, que o Teu sangue cure a dureza do coração e nos ensine a perdoar como o Senhor perdoou, trazendo reconciliação onde há separação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o Teu precioso sangue, Senhor, seja a nossa proteção, guardando-nos sobre o Teu escudo de misericórdia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Cristo, purifica nossa mente e a nossa alma, iluminando nossos passos com a Tua luz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos um Pai Nosso dedicado ao Anjo da Paz. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a São Miguel Arcanjo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a São Gabriel. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a São Rafael. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a Nossa Senhora Rainha dos Anjos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra ao nosso anjo da guarda. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, atendei-nos. Cristo, escutai-nos. Deus Pai Celestial, tende misericórdia de nós. Deus Filho, Redentor do mundo, tem misericórdia de nós. Deus Espírito Santo, tem misericórdia de nós. Santa Trindade, um só Deus, tem misericórdia de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Coração de Maria, cheio de graça, rogai por nós. Coração de Maria, vaso do amor mais puro, rogai por nós. Coração de Maria, consagrado íntegro a Deus, rogai por nós. Coração de Maria, preservado de todo pecado, rogai por nós.
Coração de Maria, morada da Santíssima Trindade, rogai por nós. Coração de Maria, delícia do Pai na criação, rogai por nós. Coração de Maria, instrumento do Filho na redenção, rogai por nós. Coração de Maria, esposa do Espírito Santo, rogai por nós. Coração de Maria, abismo e prodígio da humildade, rogai por nós. Coração de Maria, medianeira de todas as graças, rogai por nós. Coração de Maria, batendo em uníssono com o coração de Jesus, rogai por nós. Coração de Maria, cheia do amor divino, rogai por nós. Coração de Maria, advogada diante da justiça divina, rogai por nós. Coração de Maria, exultando a ressurreição do teu Filho, rogai por nós. Coração de Maria, triunfando eternamente com Jesus, rogai por nós. Coração de Maria, fortaleza dos cristãos, rogai por nós. Coração de Maria, esperança dos pecadores, rogai por nós. Coração de Maria, alívio dos que sofrem, rogai por nós. Coração de Maria, união com Cristo, rogai por nós. Coração de Maria, caminho seguro ao céu, rogai por nós. Coração de Maria, prenda de paz e santidade, rogai por nós. Coração de Maria, Rainha do céu e da terra, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem misericórdia de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. O sangue de Cristo cura, liberta e restaura. Sangue de Cristo, puro e imaculado, derramado por amor a toda a humanidade, fonte inesgotável da graça, da proteção e da redenção. Cada gota deste sangue sagrado carrega o poder de curar feridas profundas, restaurar corações partidos, trazer luz onde há escuridão. Pelo poder do sangue de Cristo, somos lavados e purificados de todo mal, libertos das correntes que nos prendem ao pecado e ao sofrimento. Este sangue precioso nos envolve como um escudo impenetrável, afastando todo mal e trazendo paz inabalável. Clamamos hoje ao sangue de Jesus, pedindo que Ele cubra nossas vidas, nossas famílias, nossos caminhos, nossos amigos e o nosso coração, selando-nos com a proteção divina, guiando-nos com o poder do Espírito Santo e nos conduzindo à vitória. No sangue de Cristo encontramos a força, a renovação, a certeza de que em todas as batalhas somos mais que vencedores. Ó poderoso e precioso sangue de Jesus, fonte de vida eterna e amor incomparável, hoje nos colocamos aos teus pés, confiantes no teu poder redentor. Sabemos, Jesus, que no teu sangue está a nossa salvação, a cura para nossas enfermidades, a libertação de todos os males que nos afligem.
Derrama, Senhor, o Teu sangue sobre nós, cobrindo cada área de nossas vidas. Pedimos, Senhor, pelo poder do Teu sangue divino sobre todas as famílias. Que o Teu sangue restaure os laços quebrantados, traga paz onde há conflito, reconciliação onde o perdão parece impossível. Que os corações endurecidos sejam suavizados pelo amor incondicional que flui de cada gota do Teu sangue redentor. Jesus, que através do Teu sangue as mágoas sejam curadas, as amarguras sejam dissipadas, que o amor e a compreensão reine nos nossos lares, unindo pais, filhos, irmãos, esposos, esposas, com um vínculo renovado de amor e harmonia. Jesus, clamamos pelo Teu sangue precioso de cura de todas as enfermidades. Cura, Senhor, tanto as doenças físicas quanto as feridas da alma. Onde houver dor, Jesus, tristeza, sofrimento, derrama o Teu sangue como um bálsamo restaurador. Visita aqueles que estão doentes, hospitalizados, acamados, em tratamento, e envolve-os com o Teu poder curativo. Fortalece cada um deles no corpo, na mente e no espírito. Que o Teu sangue, Jesus, possa restaurar a saúde de cada célula, de cada órgão. Que o Teu poder faça o impossível, trazendo a cura onde a medicina humana já não alcança. Vem, Jesus, pedimos a libertação de todos os vícios e más inclinações. Pelo poder do Teu sangue, que as correntes da dependência sejam quebradas, das drogas, do álcool, da pornografia, dos jogos, de toda a prática que aprisiona o corpo e a alma. Senhor, lava com o Teu sangue poderoso aqueles que lutam contra estas tentações, dando-lhes força para resistir e a graça de ter uma nova vida, livre das amarras e da escravidão. Que o Teu sangue poderoso, Jesus, transforme os corações dominados pelo orgulho, egoísmo, pela dureza do coração, dissolvendo o rancor e o ressentimento. Onde houver ódio, que seja plantado o amor. Onde houver a falta de perdão, que brote a Tua misericórdia. Ensina-nos, Senhor, a perdoar como o Senhor perdoou, a amar incondicionalmente, a abrir mão daquilo que fere a nossa alma e a buscar reconciliação uns com os outros. Que o Teu sangue, Jesus, nos ensine o verdadeiro sentido da humildade, derrubando o muro da soberba e abrindo o caminho para a reconciliação. Pedimos, Senhor Jesus, que o Teu sangue nos proteja de todo o mal, de todo ataque do inimigo. Cobre-nos, Senhor, com o Teu sangue protetor, fazendo de nós fortaleza contra todo o espírito de divisão, desânimo, destruição. Que o Teu sangue sagrado seja o nosso escudo, guardando-nos em todos os momentos, livrando-nos dos perigos visíveis e invisíveis. Que a nossa fé seja fortalecida, que o Teu amor se manifeste em nossas vidas a cada dia. No poderoso nome de Jesus, e pelo Teu sangue precioso, declaramos a cura, a libertação, a restauração em nossas vidas, em nossas famílias e em todos aqueles que necessitam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia,
vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Deus do impossível, abrimos nossos corações para receber a vossa presença poderosa em nossas vidas. Reconhecemos que o Senhor é o Deus que realiza o impossível, que transforma nossas fraquezas em força, nossas lágrimas em sorriso, nossas dúvidas em fé inabalável. Convidamos o Senhor a entrar em nossas casas, a fazer morada em nossas famílias. Que o vosso amor e a vossa paz encham cada canto do nosso lar, que cada membro da minha família seja envolvido pela vossa graça, conforto, segurança e amor. Clamamos, ó Deus do impossível, que venha até o nosso coração e nos transforme por completo. Liberta, Senhor, de todas as amarras do pecado, da descrença, enchendo-nos com o vosso Espírito Santo, renovando a nossa fé, o nosso amor e a nossa compaixão. Que cada batida do nosso coração seja um louvor a vós, Senhor. Que possamos servir com alegria e gratidão em todas as áreas das nossas vidas. Sabemos, ó Deus, que o Senhor é capaz de realizar milagres além da compreensão humana. Pedimos que faça o impossível em nossas vidas, conforme a vossa vontade soberana. Que cada desafio que enfrentamos seja uma oportunidade para experimentarmos a vossa intervenção divina, testemunhando o vosso poder e amor incondicional. Que as nossas vidas se tornem um testemunho vivo da tua graça e misericórdia. Ó Deus do impossível, que o vosso nome seja glorificado em tudo o que fazemos e que possamos viver de acordo com a vossa vontade. Que o teu nome seja exaltado agora e para sempre. Que assim seja. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva amada do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino encarnou e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amado Jesus,
Filho de Deus e Salvador nosso, que com o vosso coração cheio de misericórdia acolhe a todos que dirigem a vós. Clamo, Senhor, por vossa intercessão e bênção sobre os meus filhos e netos. O Senhor que conhece cada uma das suas necessidades e compreende os seus corações, tocai-os com o vosso amor transformador, libertador e com sua infinita compaixão. Concede-lhes, Jesus, a paz que transcende todo entendimento, aquela paz que só encontramos seguindo vosso sagrado coração. Que eles sigam seus passos nesta vida terrena, com fé renovada, vivendo de acordo com os vossos ensinamentos e espalhando amor e bondade por onde passarem. Protege-os de todo mal, de toda cilada do inimigo. Guia-os com a vossa luz, assegurando que nunca se afastem do caminho da verdade e da justiça. Meu amado Jesus, que meus filhos e netos encontrem em vós a força para viver esta vida terrena, seguindo sempre o amor do teu sagrado coração. Que sejam renovados pela vossa paz, que excede todo entendimento humano. Que cresçam em sabedoria e graça diante da vossa presença e da presença dos homens. Que sejam guiados pela vossa verdade, que é o caminho para uma vida plena e feliz. Que assim seja. Amém. Jesus Cristo, rogai por nós que recorremos a vós. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Jesus, eu sou teu. Hoje sempre minha alma te pertence. Em tudo e para tudo sou teu, Jesus. Meu passado, meu presente e meu futuro se rendem ao teu senhorio e majestade, ao teu poder curativo e libertador. Eu não compactuo com as obras das trevas. Se algum dia estive com elas, arrependo-me, Senhor, de todo o coração. As rejeito, repreendo e renego vivamente. Não permito nenhuma manifestação maligna em minha vida, saúde, finanças, profissão, estudos, afetos e relacionamentos. Sobretudo, não permito nenhuma ação do maligno em minha alma e na alma daqueles que eu amo. Eu me selo, Jesus, com teu precioso sangue. Fui comprado por ele e dele me revisto. Eu me cubro com o teu sangue redentor, Jesus. Cubro também a minha família, o meu trabalho, a minha casa, os meus filhos e todos aqueles que amo. Jesus é o Senhor da minha alma. Jesus é o Senhor do meu lar, da minha família. Estou debaixo da vossa graça e da tua santa e soberana vontade. Eu coloco todo o meu ser, de dia e de noite, onde quer que eu esteja, sobre os cuidados daquele que tudo vê, que tudo é e que tudo sabe. Hoje eu tomo posse da minha cura espiritual e da libertação que vem de Jesus.
Jesus é meu Senhor, é meu pastor e nada me faltará. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Sagrado Coração de Jesus, repleto de amor e compaixão infinita, nós te louvamos e te glorificamos por tua bondade e misericórdia sem fim. Agradecemos, Senhor, por todas as bênçãos que derrama sobre nós, por tua presença constante em nossas vidas, por teu amor que nos sustenta e nos guia. Sagrado Coração de Jesus, refúgio dos pecadores e fonte de todas as virtudes, pedimos a vossa orientação e proteção em cada passo que damos no caminho da vida. Dai-nos força para resistir às tentações, coragem para enfrentar as adversidades, concede-nos a graça de sermos fiéis a vós e de espalharmos o teu amor e a tua paz pelo mundo. Acolhe, ó Senhor, nossos pedidos, intercede por nós junto ao Pai, concede-nos a graça de permanecermos unidos a vós, agora e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ó Coração Imaculado de Maria, repleto de bondade, mostrai-nos o vosso amor. Que a chama do vosso coração, ó Maria, desça sobre todos os homens. Nós vos amamos infinitamente. Imprime nos nossos corações o verdadeiro amor, para que sintamos a vontade de buscar a vossa presença incessantemente. Ó Maria, a Senhora que tem um coração suave e humilde, lembrai de nós quando caímos no pecado. A Senhora bem sabe que os homens pecam. Concedei a nós, por meio do vosso imaculado e materno coração, que sejamos curados de toda doença espiritual, de todo egoísmo, de todo pecado, de toda falta de amor de Deus. Fazei com que possamos, pela vossa graça, sempre contemplar a bondade do vosso materno coração. Ó Sagrado Coração de Maria, sempre Virgem Imaculada, coração mais santo, o mais puro, o mais perfeito, o mais nobre, o maior que a mão onipotente do Criador formou em uma pura criatura. Princípio eterno da graça, da bondade, da doçura, da misericórdia, do amor, modelo de todas as virtudes, imagem perfeita do coração adorável de Jesus Cristo. Abrasa, Mãe, também o nosso coração na mais ardente e perfeita caridade. A Senhora amou a Deus mais que todos os serafins, mais que todos os santos juntos. Prostrado diante de vós, Sagrado Coração de Maria, dou-vos graças pelos benefícios que tenho recebido da vossa maternal bondade. Ó Coração amável, tu és a minha misericórdia, o meu refúgio nas aflições, a minha consolação nas penas, o meu socorro nas minhas necessidades.
Sagrado Coração de Maria, ensinai o meu humano coração a ser humilde, santo, benevolente, fiel, amável e puro como vosso, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor Jesus, pelo teu poderoso sangue, cura as feridas invisíveis da nossa alma. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o teu sangue precioso, Senhor, seja a fortaleza das nossas famílias, protegendo nossos lares e unindo-nos no amor de Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Clamamos pelo teu sangue, Jesus, para libertar aqueles que estão presos nos vícios, nas más inclinações. Que cada corrente seja quebrada e que uma nova vida floresça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Cristo, lava os corações endurecidos, dissolve o orgulho e o egoísmo, faz brotar a humildade e o perdão entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo poder do teu sangue, Senhor, que toda doença seja curada, que toda dor seja aliviada e que possamos viver na plenitude da tua graça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Jesus, protege-nos das tentações que nos afastam de ti. Guarda nossos pensamentos e corações em paz e santidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo teu sangue divino, Senhor, restaura os casamentos quebrantados, renova os laços de amor e respeito nas famílias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Jesus, que o teu sangue cure a dureza do coração e nos ensine a perdoar como o Senhor perdoou, trazendo reconciliação onde há separação.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o teu precioso sangue, Senhor, seja a nossa proteção, guardando-nos sobre o teu escudo de misericórdia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Cristo, purifica nossa mente e a nossa alma, iluminando nossos passos com a tua luz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos um Pai Nosso dedicado ao Anjo da Paz. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a São Miguel Arcanjo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a São Gabriel. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a São Rafael. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a Nossa Senhora Rainha dos Anjos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra ao nosso anjo da guarda. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, atendei-nos. Cristo, escutai-nos. Deus Pai Celestial, tende misericórdia de nós. Deus Filho, Redentor do mundo, tem misericórdia de nós. Deus Espírito Santo, tem misericórdia de nós. Santa Trindade, um só Deus, tem misericórdia de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Coração de Maria, cheio de graça, rogai por nós. Coração de Maria, vaso do amor mais puro, rogai por nós. Coração de Maria, consagrado íntegro a Deus, rogai por nós. Coração de Maria, preservado de todo pecado, rogai por nós. Coração de Maria, morada da Santíssima Trindade, rogai por nós. Coração de Maria, delícia do Pai na criação, rogai por nós. Coração de Maria, instrumento do Filho na redenção, rogai por nós. Coração de Maria, esposa do Espírito Santo, rogai por nós. Coração de Maria, abismo e prodígio da humildade, rogai por nós. Coração de Maria, medianeira de todas as graças, rogai por nós. Coração de Maria, batendo em uníssono com o coração de Jesus, rogai por nós. Coração de Maria, cheia do amor divino, rogai por nós. Coração de Maria, advogada diante da justiça divina, rogai por nós. Coração de Maria, exultando a ressurreição do teu Filho, rogai por nós. Coração de Maria, triunfando eternamente com Jesus, rogai por nós. Coração de Maria, fortaleza dos cristãos, rogai por nós. Coração de Maria, esperança dos pecadores, rogai por nós. Coração de Maria, alívio dos que sofrem, rogai por nós. Coração de Maria, união com Cristo, rogai por nós. Coração de Maria, caminho seguro ao céu,
rogai por nós. Coração de Maria, prenda de paz e santidade, rogai por nós. Coração de Maria, Rainha do céu e da terra, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem misericórdia de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. O sangue de Cristo cura, liberta e restaura. Sangue de Cristo, puro e imaculado, derramado por amor a toda a humanidade, fonte inesgotável da graça, da proteção e da redenção. Cada gota deste sangue sagrado carrega o poder de curar feridas profundas, restaurar corações partidos, trazer luz onde há escuridão. Pelo poder do sangue de Cristo, somos lavados e purificados de todo mal, libertos das correntes que nos prendem ao pecado e ao sofrimento. Este sangue precioso nos envolve como um escudo impenetrável, afastando todo mal e trazendo paz inabalável. Clamamos hoje ao sangue de Jesus, pedindo que Ele cubra nossas vidas, nossas famílias, nossos caminhos, nossos amigos e o nosso coração, selando-nos com a proteção divina, guiando-nos com o poder do Espírito Santo e nos conduzindo à vitória. No sangue de Cristo encontramos a força, a renovação, a certeza de que em todas as batalhas somos mais que vencedores. Ó poderoso e precioso sangue de Jesus, fonte de vida eterna e amor incomparável, hoje nos colocamos aos teus pés, confiantes no teu poder redentor. Sabemos, Jesus, que no teu sangue está a nossa salvação, a cura para nossas enfermidades, a libertação de todos os males que nos afligem. Derrama, Senhor, o teu sangue sobre nós, cobrindo cada área de nossas vidas. Pedimos, Senhor, pelo poder do teu sangue divino sobre todas as famílias. Que o teu sangue restaure os laços quebrantados, traga paz onde há conflito, reconciliação onde o perdão parece impossível. Que os corações endurecidos sejam suavizados pelo amor incondicional que flui de cada gota do teu sangue redentor. Jesus, que através do teu sangue as mágoas sejam curadas, as amarguras sejam dissipadas, que o amor e a compreensão reine nos nossos lares, unindo pais, filhos, irmãos, esposos, esposas, com um vínculo renovado de amor e harmonia. Jesus, clamamos pelo teu sangue precioso de cura de todas as enfermidades. Cura, Senhor, tanto as doenças físicas quanto as feridas da alma. Onde houver dor, Jesus, tristeza, sofrimento, derrama o teu sangue como um bálsamo restaurador. Visita aqueles que estão doentes, hospitalizados, acamados, em tratamento e envolve-os com o teu poder curativo. Fortalece cada um deles no corpo, na mente e no espírito. Que o teu sangue, Jesus, possa restaurar a saúde de cada célula, de cada órgão. Que o teu poder faça o impossível,
trazendo a cura onde a medicina humana já não alcança. Vem, Jesus, pedimos a libertação de todos os vícios e más inclinações. Pelo poder do teu sangue, que as correntes da dependência sejam quebradas, das drogas, do álcool, da pornografia, dos jogos, de toda a prática que aprisiona o corpo e a alma. Senhor, lava com o teu sangue poderoso aqueles que lutam contra estas tentações, dando-lhes força para resistir e a graça de ter uma nova vida, livre das amarras e da escravidão. Que o teu sangue poderoso, Jesus, transforme os corações dominados pelo orgulho, egoísmo, pela dureza do coração, dissolvendo o rancor e o ressentimento. Onde houver ódio, que seja plantado o amor. Onde houver a falta de perdão, que brote a tua misericórdia. Ensina-nos, Senhor, a perdoar como o Senhor perdoou, a amar incondicionalmente, a abrir mão daquilo que fere a nossa alma e a buscar reconciliação uns com os outros. Que o teu sangue, Jesus, nos ensine o verdadeiro sentido da humildade, derrubando o muro da soberba e abrindo o caminho para a reconciliação. Pedimos, Senhor Jesus, que o teu sangue nos proteja de todo o mal, de todo ataque do inimigo. Cobre-nos, Senhor, com o teu sangue protetor, fazendo de nós fortaleza contra todo o espírito de divisão, desânimo, destruição. Que o teu sangue sagrado seja o nosso escudo, guardando-nos em todos os momentos, livrando-nos dos perigos visíveis e invisíveis. Que a nossa fé seja fortalecida, que o teu amor se manifeste em nossas vidas a cada dia. No poderoso nome de Jesus e pelo teu sangue precioso, declaramos a cura, a libertação, a restauração em nossas vidas, em nossas famílias e em todos aqueles que necessitam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Deus do impossível, abrimos nossos corações para receber a vossa presença poderosa em nossas vidas. Reconhecemos que o Senhor é o Deus que realiza o impossível, que transforma nossas fraquezas em força, nossas lágrimas em sorriso, nossas dúvidas em fé inabalável. Convidamos, Senhor, a entrar em nossas casas, a fazer morada em nossas famílias. Que o vosso amor e a vossa paz encham cada canto do nosso lar, que cada membro da minha família seja envolvido pela vossa graça, conforto, segurança e amor. Clamamos, ó Deus do impossível, que venha até o nosso coração e nos transforme por completo. Liberta, Senhor, de todas as amarras do pecado, da descrença, enchendo-nos com o vosso Espírito Santo, renovando a nossa fé, o nosso amor e a nossa compaixão. Que cada batida do nosso coração
seja um louvor a vós, Senhor. Que possamos servir com alegria e gratidão em todas as áreas das nossas vidas. Sabemos, ó Deus, que o Senhor é capaz de realizar milagres além da compreensão humana. Pedimos que faça o impossível em nossas vidas, conforme a vossa vontade soberana. Que cada desafio que enfrentamos seja uma oportunidade para experimentarmos a vossa intervenção divina, testemunhando o vosso poder e amor incondicional. Que as nossas vidas se tornem um testemunho vivo da tua graça e misericórdia. Ó Deus do impossível, que o vosso nome seja glorificado em tudo o que fazemos e que possamos viver de acordo com a vossa vontade. Que o teu nome seja exaltado agora e para sempre. Que assim seja. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva amada do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino encarnou e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amado Jesus, Filho de Deus e Salvador nosso, que com o vosso coração cheio de misericórdia acolhe a todos que dirigem a vós. Clamo, Senhor, por vossa intercessão e bênção sobre os meus filhos e netos. O Senhor que conhece cada uma das suas necessidades e compreende os seus corações, tocai-os com o vosso amor transformador, libertador e com sua infinita compaixão. Concede-lhes, Jesus, a paz que transcende todo entendimento, aquela paz que só encontramos seguindo o vosso sagrado coração. Que eles sigam seus passos nesta vida terrena, com fé renovada, vivendo de acordo com os vossos ensinamentos e espalhando amor e bondade por onde passarem. Protege-os de todo mal, de toda cilada do inimigo. Guia-os com a vossa luz, assegurando que nunca se afastem do caminho da verdade e da justiça. Meu amado Jesus, que meus filhos e netos encontrem em vós a força para viver esta vida terrena, seguindo sempre o amor do teu sagrado coração. Que sejam renovados pela vossa paz, que excede todo entendimento humano. Que cresçam em sabedoria e graça, diante da vossa presença e da presença dos homens. Que sejam guiados pela vossa verdade, que é o caminho para uma vida plena e feliz. Que assim seja. Amém. Jesus Cristo, rogai por nós que recorremos a vós. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve.
A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Jesus, eu sou teu. Hoje sempre minha alma te pertence, em tudo e para tudo sou teu, Jesus. Meu passado, meu presente e meu futuro se rendem ao teu senhorio e majestade, ao teu poder curativo e libertador. Eu não compactuo com as obras das trevas. Se algum dia estive com elas, arrependo-me, Senhor, de todo o coração. As rejeito, repreendo e renego vivamente. Não permito nenhuma manifestação maligna em minha vida, saúde, finanças, profissão, estudos, afetos e relacionamentos. Sobretudo, não permito nenhuma ação do maligno em minha alma e na alma daqueles que eu amo. Eu me selo, Jesus, com teu precioso sangue. Fui comprado por ele e dele me revisto. Eu me cubro com o teu sangue redentor, Jesus. Cubro também a minha família, o meu trabalho, a minha casa, os meus filhos e todos aqueles que amo. Jesus é o Senhor da minha alma. Jesus é o Senhor do meu lar, da minha família. Estou debaixo da vossa graça e da tua santa e soberana vontade. Eu coloco todo o meu ser, de dia e de noite, onde quer que eu esteja, sobre os cuidados daquele que tudo vê, que tudo é e que tudo sabe. Hoje eu tomo posse da minha cura espiritual e da libertação que vem de Jesus. Jesus é meu Senhor, é meu pastor e nada me faltará. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Sagrado Coração de Jesus, repleto de amor e compaixão infinita, nós te louvamos e te glorificamos por tua bondade e misericórdia sem fim. Agradecemos, Senhor, por todas as bênçãos que derrama sobre nós, por tua presença constante em nossas vidas, por teu amor que nos sustenta e nos guia. Sagrado Coração de Jesus, refúgio dos pecadores e fonte de todas as virtudes, pedimos a vossa orientação e proteção em cada passo que damos no caminho da vida. Dai-nos força para resistir às tentações, coragem para enfrentar as adversidades
concede-nos a graça de sermos fiéis a vós e de espalharmos o teu amor e a tua paz pelo mundo. Acolhe, ó Senhor, nossos pedidos, intercede por nós junto ao Pai, concede-nos a graça de permanecermos unidos a vós, agora e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ó coração imaculado de Maria, repleto de bondade, mostrai-nos o vosso amor. Que a chama do vosso coração, ó Maria, desça sobre todos os homens. Nós vos amamos infinitamente. Imprime nos nossos corações o verdadeiro amor, para que sintamos a vontade de buscar a vossa presença incessantemente. Ó Maria, a Senhora que tem um coração suave e humilde, lembrai de nós quando caímos no pecado. A Senhora bem sabe que os homens pecam. Concedei a nós, por meio do vosso imaculado e materno coração, que sejamos curados de toda doença espiritual, de todo egoísmo, de todo pecado, de toda falta de amor de Deus. Fazei com que possamos, pela vossa graça, sempre contemplar a bondade do vosso materno coração. Ó Sagrado Coração de Maria, sempre Virgem Imaculada, coração mais santo, o mais puro, o mais perfeito, o mais nobre, o maior que a mão onipotente do Criador formou em uma pura criatura. Princípio eterno da graça, da bondade, da doçura, da misericórdia, do amor, modelo de todas as virtudes, imagem perfeita do coração adorável de Jesus Cristo, abrasa, Mãe, também o nosso coração na mais ardente e perfeita caridade. A Senhora amou a Deus mais que todos os serafins, mais que todos os santos juntos. Prostrado diante de vós, Sagrado Coração de Maria, dou-vos graças pelos benefícios que tenho recebido da vossa maternal bondade. Ó coração amável, tu és a minha misericórdia, o meu refúgio nas aflições, a minha consolação nas penas, o meu socorro nas minhas necessidades. Sagrado Coração de Maria, ensinai o meu humano coração a ser humilde, santo, benevolente, fiel, amável e puro como vosso. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor Jesus, pelo teu poderoso sangue, cura as feridas invisíveis da nossa alma. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o teu sangue precioso, Senhor, seja a fortaleza das nossas famílias, protegendo nossos lares e unindo-nos no amor de Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Clamamos pelo teu sangue, Jesus, para libertar aqueles que estão presos nos vícios, nas más inclinações. Que cada corrente seja quebrada e que uma nova vida floresça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Cristo, lava os corações endurecidos, dissolve o orgulho e o egoísmo, faz brotar a humildade e o perdão entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo poder do teu sangue, Senhor, que toda doença seja curada, que toda dor seja aliviada e que possamos viver na plenitude da tua graça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Jesus, protege-nos das tentações que nos afastam de ti. Guarda nossos pensamentos e corações em paz e santidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo teu sangue divino, Senhor, restaura os casamentos quebrantados, renova os laços de amor e respeito nas famílias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Jesus, que o teu sangue cure a dureza do coração e nos ensine a perdoar como o Senhor perdoou, trazendo reconciliação onde há separação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o teu precioso sangue, Senhor, seja a nossa proteção, guardando-nos sobre o teu escudo de misericórdia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Cristo, purifica nossa mente e a nossa alma, iluminando nossos passos com a tua luz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos um Pai Nosso dedicado ao Anjo da Paz. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a São Miguel Arcanjo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a São Gabriel. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a São Rafael. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a Nossa Senhora Rainha dos Anjos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra ao nosso anjo da guarda. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, atendei-nos. Cristo, escutai-nos.
Deus Pai Celestial, tende misericórdia de nós. Deus Filho, Redentor do mundo, tem misericórdia de nós. Deus Espírito Santo, tem misericórdia de nós. Santa Trindade, um só Deus, tem misericórdia de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Coração de Maria, cheio de graça, rogai por nós. Coração de Maria, vaso do amor mais puro, rogai por nós. Coração de Maria, consagrado íntegro a Deus, rogai por nós. Coração de Maria, preservado de todo pecado, rogai por nós. Coração de Maria, morada da Santíssima Trindade, rogai por nós. Coração de Maria, delícia do Pai na criação, rogai por nós. Coração de Maria, instrumento do Filho na redenção, rogai por nós. Coração de Maria, esposa do Espírito Santo, rogai por nós. Coração de Maria, abismo e prodígio da humildade, rogai por nós. Coração de Maria, medianeira de todas as graças, rogai por nós. Coração de Maria, batendo em uníssono com o coração de Jesus, rogai por nós. Coração de Maria, cheia do amor divino, rogai por nós. Coração de Maria, advogada diante da justiça divina, rogai por nós. Coração de Maria, exultando a ressurreição do teu Filho, rogai por nós. Coração de Maria, triunfando eternamente com Jesus, rogai por nós. Coração de Maria, fortaleza dos cristãos, rogai por nós. Coração de Maria, esperança dos pecadores, rogai por nós. Coração de Maria, alívio dos que sofrem, rogai por nós. Coração de Maria, união com Cristo, rogai por nós. Coração de Maria, caminho seguro ao céu, rogai por nós. Coração de Maria, prenda de paz e santidade, rogai por nós. Coração de Maria, Rainha do céu e da terra, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem misericórdia de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. O sangue de Cristo cura, liberta e restaura. Sangue de Cristo, puro e imaculado, derramado por amor a toda a humanidade, fonte inesgotável da graça, da proteção e da redenção. Cada gota deste sangue sagrado carrega o poder de curar feridas profundas, restaurar corações partidos, trazer luz onde há escuridão. Pelo poder do sangue de Cristo, somos lavados e purificados de todo mal, libertos das correntes que nos prendem ao pecado e ao sofrimento. Este sangue precioso nos envolve como um escudo impenetrável, afastando todo o mal e trazendo paz inabalável. Clamamos hoje ao sangue de Jesus, pedindo que Ele cubra nossas vidas, nossas famílias,
nossos caminhos, nossos amigos e o nosso coração, selando-nos com a proteção divina, guiando-nos com o poder do Espírito Santo e nos conduzindo à vitória. No sangue de Cristo encontramos a força, a renovação, a certeza de que em todas as batalhas somos mais que vencedores. Ó poderoso e precioso sangue de Jesus, fonte de vida eterna e amor incomparável, hoje nos colocamos aos teus pés, confiantes no teu poder redentor. Sabemos, Jesus, que no teu sangue está a nossa salvação, a cura para nossas enfermidades, a libertação de todos os males que nos afligem. Derrama, Senhor, o teu sangue sobre nós, cobrindo cada área de nossas vidas. Pedimos, Senhor, pelo poder do teu sangue divino sobre todas as famílias. Que o teu sangue restaure os laços quebrantados, traga paz onde há conflito, reconciliação onde o perdão parece impossível. Que os corações endurecidos sejam suavizados pelo amor incondicional que flui de cada gota do teu sangue redentor. Jesus, que através do teu sangue as mágoas sejam curadas, as amarguras sejam dissipadas, que o amor e a compreensão reine nos nossos lares, unindo pais, filhos, irmãos, esposos, esposas, com um vínculo renovado de amor e harmonia. Jesus, clamamos pelo teu sangue precioso de cura de todas as enfermidades. Cura, Senhor, tanto as doenças físicas quanto as feridas da alma. Onde houver dor, Jesus, tristeza, sofrimento, derrama o teu sangue como um bálsamo restaurador. Visita aqueles que estão doentes, hospitalizados, acamados, em tratamento e envolve-os com o teu poder curativo. Fortalece cada um deles no corpo, na mente e no espírito. Que o teu sangue, Jesus, possa restaurar a saúde de cada célula, de cada órgão. Que o teu poder faça o impossível, trazendo a cura onde a medicina humana já não alcança. Vem, Jesus, pedimos a libertação de todos os vícios e más inclinações. Pelo poder do teu sangue, que as correntes da dependência sejam quebradas, das drogas, do álcool, da pornografia, dos jogos, de toda a prática que aprisiona o corpo e a alma. Senhor, lava com o teu sangue poderoso aqueles que lutam contra estas tentações, dando-lhes força para resistir e a graça de ter uma nova vida, livre das amarras e da escravidão. Que o teu sangue poderoso, Jesus, transforme os corações dominados pelo orgulho, egoísmo, pela dureza do coração, dissolvendo o rancor e o ressentimento. Onde houver ódio, que seja plantado o amor. Onde houver a falta de perdão, que brote a tua misericórdia. Ensina-nos, Senhor, a perdoar como o Senhor perdoou, a amar incondicionalmente, a abrir mão daquilo que fere a nossa alma e a buscar reconciliação uns com os outros. Que o teu sangue, Jesus, nos ensine o verdadeiro sentido da humildade, derrubando o muro da soberba e abrindo o caminho para a reconciliação. Pedimos, Senhor Jesus, que o teu sangue nos proteja de todo o mal, de todo ataque do inimigo. Cobre-nos, Senhor, com o teu sangue protetor, fazendo de nós fortaleza contra todo espírito de divisão, desânimo,
destruição. Que o teu sangue sagrado seja o nosso escudo, guardando-nos em todos os momentos, livrando-nos dos perigos visíveis e invisíveis. Que a nossa fé seja fortalecida, que o teu amor se manifeste em nossas vidas a cada dia. No poderoso nome de Jesus e pelo teu sangue precioso, declaramos a cura, a libertação, a restauração em nossas vidas, em nossas famílias, em todos aqueles que necessitam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Deus do impossível, abrimos nossos corações para receber a vossa presença poderosa em nossas vidas. Reconhecemos que o Senhor é o Deus que realiza o impossível, que transforma nossas fraquezas em força, nossas lágrimas em sorriso, nossas dúvidas em fé inabalável. Convidamos, Senhor, a entrar em nossas casas, a fazer morada em nossas famílias. Que o vosso amor e a vossa paz encham cada canto do nosso lar, que cada membro da minha família seja envolvido pela vossa graça, conforto, segurança e amor. Clamamos, ó Deus do impossível, que venha até o nosso coração e nos transforme por completo. Liberta, Senhor, de todas as amarras do pecado, da descrença, enchendo-nos com o vosso Espírito Santo, renovando a nossa fé, o nosso amor e a nossa compaixão. Que cada batida do nosso coração seja um louvor a vós, Senhor, que possamos servir com alegria e gratidão em todas as áreas das nossas vidas. Sabemos, ó Deus, que o Senhor é capaz de realizar milagres além da compreensão humana. Pedimos que faça o impossível em nossas vidas, conforme a vossa vontade soberana. Que cada desafio que enfrentamos seja uma oportunidade para experimentarmos a vossa intervenção divina, testemunhando o vosso poder e amor incondicional. Que as nossas vidas se tornem um testemunho vivo da tua graça e misericórdia. Ó Deus do impossível, que o vosso nome seja glorificado em tudo o que fazemos e que possamos viver de acordo com a vossa vontade. Que o teu nome seja exaltado, agora e para sempre. Que assim seja. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva amada do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino encarnou e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amado Jesus, Filho de Deus e Salvador nosso, que com o vosso coração cheio de misericórdia acolhe a todos que dirigem a vós. Clamo, Senhor, por vossa intercessão e bênção sobre os meus filhos e netos. O Senhor que conhece cada uma das suas necessidades e compreende os seus corações, tocai-os com o vosso amor transformador, libertador e com sua infinita compaixão. Concede-lhes, Jesus, a paz que transcende todo entendimento, aquela paz que só encontramos seguindo o vosso sagrado coração. Que eles sigam seus passos nesta vida terrena, com fé renovada, vivendo de acordo com os vossos ensinamentos e espalhando amor e bondade por onde passarem. Protege-os de todo mal, de toda a cilada do inimigo. Guia-os com a vossa luz, assegurando que nunca se afastem do caminho da verdade e da justiça. Meu amado Jesus, que meus filhos e netos encontrem em vós a força para viver esta vida terrena, seguindo sempre o amor do teu sagrado coração. Que sejam renovados pela vossa paz, que excede todo entendimento humano. Que cresçam em sabedoria e graça diante da vossa presença e da presença dos homens. Que sejam guiados pela vossa verdade, que é o caminho para uma vida plena e feliz. Que assim seja. Amém. Jesus Cristo, rogai por nós que recorremos a vós. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Jesus, eu sou teu. Hoje sempre minha alma te pertence. Em tudo e para tudo sou teu, Jesus. Meu passado, meu presente e meu futuro se rendem ao teu senhorio e majestade, ao teu poder curativo e libertador. Eu não compactuo com as obras das trevas. Se algum dia estive com elas, arrependo-me, Senhor, de todo o coração. As rejeito, repreendo e renego vivamente. Não permito nenhuma manifestação maligna em minha vida, saúde, finanças, profissão, estudos, afetos e relacionamentos. Sobretudo, não permito nenhuma ação do maligno em minha alma e na alma daqueles que eu amo. Eu me selo, Jesus, com teu precioso sangue. Fui comprado por ele e dele me revisto.
eu me cubro com o teu sangue redentor, Jesus. Cubro também a minha família, o meu trabalho, a minha casa, os meus filhos e todos aqueles que amo. Jesus é o Senhor da minha alma. Jesus é o Senhor do meu lar, da minha família. Estou debaixo da vossa graça e da tua santa e soberana vontade. Eu coloco todo o meu ser, de dia e de noite, onde quer que eu esteja, sobre os cuidados daquele que tudo vê, que tudo é e que tudo sabe. Hoje eu tomo posse da minha cura espiritual e da libertação que vem de Jesus. Jesus é meu Senhor, é meu pastor e nada me faltará. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Sagrado Coração de Jesus, repleto de amor e compaixão infinita, nós te louvamos e te glorificamos por tua bondade e misericórdia sem fim. Agradecemos, Senhor, por todas as bênçãos que derrama sobre nós, por tua presença constante em nossas vidas, por teu amor que nos sustenta e nos guia. Sagrado Coração de Jesus, refúgio dos pecadores e fonte de todas as virtudes, pedimos a vossa orientação e proteção em cada passo que damos no caminho da vida. Dai-nos força para resistir às tentações, coragem para enfrentar as adversidades. Concede-nos a graça de sermos fiéis a vós e de espalharmos o teu amor e a tua paz pelo mundo. Acolhe, ó Senhor, nossos pedidos. Intercede por nós junto ao Pai. Concede-nos a graça de permanecermos unidos a vós, agora e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ó Coração Imaculado de Maria, repleto de bondade, mostrai-nos o vosso amor. Que a chama do vosso coração, ó Maria, desça sobre todos os homens. Nós vos amamos infinitamente. Imprime nos nossos corações o verdadeiro amor, para que sintamos a vontade de buscar a vossa presença incessantemente. Ó Maria, a Senhora que tem um coração suave e humilde, lembrai de nós quando caímos no pecado. A Senhora bem sabe que os homens pecam. Concedei a nós, por meio do vosso imaculado e materno coração, que sejamos curados de toda doença espiritual, de todo egoísmo, de todo pecado, de toda falta de amor de Deus. Fazei com que possamos, pela vossa graça, sempre contemplar a bondade do vosso materno coração. Ó Sagrado Coração de Maria, sempre Virgem Imaculada, coração mais santo, o mais puro, o mais perfeito, o mais nobre, o maior que a mão onipotente do Criador formou em uma pura criatura. Princípio eterno da graça, da bondade, da
da doçura, da misericórdia, do amor, modelo de todas as virtudes, imagem perfeita do coração adorável de Jesus Cristo. Abrasa, Mãe, também o nosso coração na mais ardente e perfeita caridade. A Senhora amou a Deus mais que todos os serafins, mais que todos os santos juntos. Prostrado diante de vós, Sagrado Coração de Maria, dou-vos graças pelos benefícios que tenho recebido da vossa maternal bondade. Ó Coração amável, tu és a minha misericórdia, o meu refúgio nas aflições, a minha consolação nas penas, o meu socorro nas minhas necessidades. Sagrado Coração de Maria, ensinai o meu humano coração a ser humilde, santo, benevolente, fiel, amável e puro como vosso. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor Jesus, pelo teu poderoso sangue, cura as feridas invisíveis da nossa alma. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o teu sangue precioso, Senhor, seja a fortaleza das nossas famílias, protegendo nossos lares e unindo-nos no amor de Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Clamamos pelo teu sangue, Jesus, para libertar aqueles que estão presos nos vícios, nas más inclinações. Que cada corrente seja quebrada e que uma nova vida floresça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Cristo, lava os corações endurecidos, dissolve o orgulho e o egoísmo, faz brotar a humildade e o perdão entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo poder do teu sangue, Senhor, que toda doença seja curada, que toda dor seja aliviada e que possamos viver na plenitude da tua graça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Jesus, protege-nos das tentações que nos afastam de ti. Guarda nossos pensamentos e corações em paz e santidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo teu sangue divino, Senhor, restaura os casamentos quebrantados, renova os laços de amor e respeito nas famílias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Jesus, que o teu sangue cure a dureza do coração e nos ensine a perdoar como o Senhor perdoou, trazendo reconciliação onde há separação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o teu precioso sangue, Senhor, seja a nossa proteção, guardando-nos sobre o teu escudo de misericórdia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Cristo, purifica nossa mente e a nossa alma, iluminando nossos passos com a tua luz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos um Pai Nosso dedicado ao Anjo da Paz. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a São Miguel Arcanjo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a São Gabriel. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a São Rafael. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra a Nossa Senhora, Rainha dos Anjos. Pai Nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oremos um Pai Nosso em honra ao nosso anjo da guarda. Pai Nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, atendei-nos. Cristo, escutai-nos. Deus Pai Celestial, tende misericórdia de nós. Deus Filho, Redentor do mundo, tem misericórdia de nós. Deus Espírito Santo, tem misericórdia de nós. Santa Trindade, um só Deus, tem misericórdia de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Coração de Maria, cheio de graça, rogai por nós. Coração de Maria, vaso do amor mais puro, rogai por nós. Coração de Maria, consagrado íntegro a Deus, rogai por nós. Coração de Maria, preservado de todo pecado, rogai por nós. Coração de Maria, morada da Santíssima Trindade, rogai por nós. Coração de Maria, delícia do Pai na criação, rogai por nós. Coração de Maria, instrumento do Filho na redenção, rogai por nós. Coração de Maria, esposa do Espírito Santo, rogai por nós. Coração de Maria, abismo e prodígio da humildade, rogai por nós. Coração de Maria, medianeira de todas as graças, rogai por nós. Coração de Maria, batendo em uníssono com o coração de Jesus, rogai por nós. Coração de Maria, cheia do amor divino, rogai por nós.
Coração de Maria, advogada diante da justiça divina, rogai por nós. Coração de Maria, exultando a ressurreição do teu Filho, rogai por nós. Coração de Maria, triunfando eternamente com Jesus, rogai por nós. Coração de Maria, fortaleza dos cristãos, rogai por nós. Coração de Maria, esperança dos pecadores, rogai por nós. Coração de Maria, alívio dos que sofrem, rogai por nós. Coração de Maria, união com Cristo, rogai por nós. Coração de Maria, caminho seguro ao céu, rogai por nós. Coração de Maria, prenda de paz e santidade, rogai por nós. Coração de Maria, Rainha do céu e da terra, rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem misericórdia de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. O sangue de Cristo cura, liberta e restaura. Sangue de Cristo, puro e imaculado, derramado por amor a toda a humanidade, fonte inesgotável da graça, da proteção e da redenção. Cada gota deste sangue sagrado carrega o poder de curar feridas profundas, restaurar corações partidos, trazer luz onde há escuridão. Pelo poder do sangue de Cristo, somos lavados e purificados de todo mal, libertos das correntes que nos prendem ao pecado e ao sofrimento. Este sangue precioso nos envolve como um escudo impenetrável, afastando todo mal e trazendo paz inabalável. Clamamos hoje ao sangue de Jesus, pedindo que Ele cubra nossas vidas, nossas famílias, nossos caminhos, nossos amigos e o nosso coração, selando-nos com a proteção divina, guiando-nos com o poder do Espírito Santo e nos conduzindo à vitória. No sangue de Cristo encontramos a força, a renovação, a certeza de que em todas as batalhas somos mais que vencedores. Ó poderoso e precioso sangue de Jesus, fonte de vida eterna e amor incomparável, hoje nos colocamos aos teus pés, confiantes no teu poder redentor. Sabemos, Jesus, que no teu sangue está a nossa salvação, a cura para nossas enfermidades, a libertação de todos os males que nos afligem. Derrama, Senhor, o teu sangue sobre nós, cobrindo cada área de nossas vidas. Pedimos, Senhor, pelo poder do teu sangue divino sobre todas as famílias. Que o teu sangue restaure os laços quebrantados, traga paz onde há conflito, reconciliação onde o perdão parece impossível. Que os corações endurecidos sejam suavizados pelo amor incondicional que flui de cada gota do teu sangue redentor. Jesus, que através do teu sangue as mágoas sejam curadas, as amarguras sejam dissipadas, que o amor e a compreensão reine nos nossos lares, unindo pais, filhos, irmãos, esposos, esposas,
com um vínculo renovado de amor e harmonia. Jesus, clamamos pelo teu sangue precioso de cura de todas as enfermidades. Cura, Senhor, tanto as doenças físicas quanto as feridas da alma. Onde houver dor, Jesus, tristeza, sofrimento, derrama o teu sangue como um bálsamo restaurador. Visita aqueles que estão doentes, hospitalizados, acamados, em tratamento e envolve-os com o teu poder curativo. Fortalece cada um deles no corpo, na mente e no espírito. Que o teu sangue, Jesus, possa restaurar a saúde de cada célula, de cada órgão. Que o teu poder faça o impossível, trazendo a cura onde a medicina humana já não alcança. Vem, Jesus, pedimos a libertação de todos os vícios e más inclinações. Pelo poder do teu sangue, que as correntes da dependência sejam quebradas, das drogas, do álcool, da pornografia, dos jogos, de toda a prática que aprisiona o corpo e a alma. Senhor, lava com o teu sangue poderoso aqueles que lutam contra estas tentações, dando-lhes força para resistir e a graça de ter uma nova vida, livre das amarras e da escravidão. Que o teu sangue poderoso, Jesus, transforme os corações dominados pelo orgulho, egoísmo, pela dureza do coração, dissolvendo o rancor e o ressentimento. Onde houver ódio, que seja plantado o amor. Onde houver a falta de perdão, que brote a tua misericórdia. Ensina-nos, Senhor, a perdoar como o Senhor perdoou, a amar incondicionalmente, a abrir mão daquilo que fere a nossa alma e a buscar reconciliação uns com os outros. Que o teu sangue, Jesus, nos ensine o verdadeiro sentido da humildade, derrubando o muro da soberba e abrindo o caminho para a reconciliação. Pedimos, Senhor Jesus, que o teu sangue nos proteja de todo o mal, de todo ataque do inimigo. Cobre-nos, Senhor, com o teu sangue protetor, fazendo de nós fortaleza contra todo o espírito de divisão, desânimo, destruição. Que o teu sangue sagrado seja o nosso escudo, guardando-nos em todos os momentos, livrando-nos dos perigos visíveis e invisíveis. Que a nossa fé seja fortalecida, que o teu amor se manifeste em nossas vidas a cada dia. No poderoso nome de Jesus e pelo teu sangue precioso, declaramos a cura, a libertação, a restauração em nossas vidas, em nossas famílias e em todos aqueles que necessitam. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Deus do impossível, abrimos nossos corações para receber a vossa presença poderosa em nossas vidas. Reconhecemos que o Senhor é o Deus que realiza o impossível,
que transforma nossas fraquezas em força, nossas lágrimas em sorriso, nossas dúvidas em fé inabalável. Convidamos, Senhor, a entrar em nossas casas, a fazer morada em nossas famílias. Que o vosso amor e a vossa paz encham cada canto do nosso lar, que cada membro da minha família seja envolvido pela vossa graça, conforto, segurança e amor. Clamamos, ó Deus do impossível, que venha até o nosso coração e nos transforme por completo. Liberta, Senhor, de todas as amarras do pecado, da descrença, enchendo-nos com o vosso Espírito Santo, renovando a nossa fé, o nosso amor e a nossa compaixão. Que cada batida do nosso coração seja um louvor a vós, Senhor. Que possamos servir com alegria e gratidão em todas as áreas das nossas vidas. Sabemos, ó Deus, que o Senhor é capaz de realizar milagres além da compreensão humana. Pedimos que faça o impossível em nossas vidas, conforme a vossa vontade soberana. Que cada desafio que enfrentamos seja uma oportunidade para experimentarmos a vossa intervenção divina, testemunhando o vosso poder e amor incondicional. Que as nossas vidas se tornem um testemunho vivo da tua graça e misericórdia. Ó Deus do impossível, que o vosso nome seja glorificado em tudo o que fazemos e que possamos viver de acordo com a vossa vontade. Que o teu nome seja exaltado agora e para sempre. Que assim seja. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva amada do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino encarnou e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amado Jesus, Filho de Deus e Salvador nosso, que com o vosso coração cheio de misericórdia acolhe a todos que dirigem a vós. Clamo, Senhor, por vossa intercessão e bênção sobre os meus filhos e netos. O Senhor que conhece cada uma das suas necessidades e compreende os seus corações, tocai-os com o vosso amor transformador, libertador e com sua infinita compaixão. Concede-lhes, Jesus, a paz que transcende todo entendimento, aquela paz que só encontramos seguindo o vosso sagrado coração. Que eles sigam seus passos nesta vida terrena, com fé renovada, vivendo de acordo com os vossos ensinamentos e espalhando amor e bondade por onde passarem. Protege-os de todo mal, de toda cilada do inimigo,
Guia-os com a vossa luz, assegurando que nunca se afastem do caminho da verdade e da justiça. Meu amado Jesus, que meus filhos e netos encontrem em vós a força para viver esta vida terrena, seguindo sempre o amor do teu sagrado coração. Que sejam renovados pela vossa paz, que excede todo entendimento humano. Que cresçam em sabedoria e graça diante da vossa presença e da presença dos homens. Que sejam guiados pela vossa verdade, que é o caminho para uma vida plena e feliz. Que assim seja. Amém. Jesus Cristo, rogai por nós que recorremos a vós. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Jesus, eu sou teu. Hoje e sempre minha alma te pertence. Em tudo e para tudo sou teu, Jesus. Meu passado, meu presente e meu futuro se rendem ao teu senhorio e majestade, ao teu poder curativo e libertador. Eu não compactuo com as obras das trevas. Se algum dia estive com elas, arrependo-me, Senhor, de todo o coração. As rejeito, repreendo e renego vivamente. Não permito nenhuma manifestação maligna em minha vida, saúde, finanças, profissão, estudos, afetos e relacionamentos. Sobretudo, não permito nenhuma ação do maligno em minha alma e na alma daqueles que eu amo. Eu me selo, Jesus, com teu precioso sangue. Fui comprado por ele e dele me revisto. Eu me cubro com o teu sangue redentor, Jesus. Cubro também a minha família, o meu trabalho, a minha casa, os meus filhos e todos aqueles que amo. Jesus é o Senhor da minha alma. Jesus é o Senhor do meu lar, da minha família. Estou debaixo da vossa graça e da tua santa e soberana vontade. Eu coloco todo o meu ser, de dia e de noite, onde quer que eu esteja, sobre os cuidados daquele que tudo vê, que tudo é e que tudo sabe. Hoje eu tomo posse da minha cura espiritual e da libertação que vem de Jesus. Jesus é meu Senhor, é meu pastor e nada me faltará. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém.
Ó Sagrado Coração de Jesus, repleto de amor e compaixão infinita, nós te louvamos e te glorificamos por tua bondade e misericórdia sem fim. Agradecemos, Senhor, por todas as bênçãos que derrama sobre nós, por tua presença constante em nossas vidas, por teu amor que nos sustenta e nos guia. Sagrado Coração de Jesus, refúgio dos pecadores e fonte de todas as virtudes, pedimos a vossa orientação e proteção em cada passo que damos no caminho da vida. Dai-nos força para resistir às tentações, coragem para enfrentar as adversidades. Concede-nos a graça de sermos fiéis a vós e de espalharmos o teu amor e a tua paz pelo mundo. Acolhe, ó Senhor, nossos pedidos. Intercede por nós junto ao Pai. Concede-nos a graça de permanecermos unidos a vós, agora e para sempre, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ó Coração Imaculado de Maria, repleto de bondade, mostrai-nos o vosso amor. Que a chama do vosso coração, ó Maria, desça sobre todos os homens. Nós vos amamos infinitamente. Imprime nos nossos corações o verdadeiro amor, para que sintamos a vontade de buscar a vossa presença incessantemente. Ó Maria, a Senhora que tem um coração suave e humilde, lembrai de nós quando caímos no pecado. A Senhora bem sabe que os homens pecam. Concedei a nós, por meio do vosso imaculado e materno coração, que sejamos curados de toda doença espiritual, de todo egoísmo, de todo pecado, de toda falta de amor de Deus. Fazei com que possamos, pela vossa graça, sempre contemplar a bondade do vosso materno coração. Ó Sagrado Coração de Maria, sempre Virgem Imaculada, coração mais santo, o mais puro, o mais perfeito, o mais nobre, o maior que a mão onipotente do Criador formou em uma pura criatura. Princípio eterno da graça, da bondade, da doçura, da misericórdia, do amor, modelo de todas as virtudes, imagem perfeita do coração adorável de Jesus Cristo. Abrasa, Mãe, também o nosso coração na mais ardente e perfeita caridade. A Senhora amou a Deus mais que todos os serafins, mais que todos os santos juntos. Prostrado diante de vós, Sagrado Coração de Maria, dou-vos graças pelos benefícios que tenho recebido da vossa maternal bondade. Ó Coração amável, tu és a minha misericórdia, o meu refúgio nas aflições, a minha consolação nas penas, o meu socorro nas minhas necessidades. Sagrado Coração de Maria, ensinai o meu humano coração a ser humilde, santo, benevolente, fiel, amável e puro como vosso. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor Jesus, pelo teu poderoso sangue, cura as feridas invisíveis da nossa alma. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o teu sangue precioso, Senhor, seja a fortaleza das nossas famílias, protegendo nossos lares
e unindo-nos no amor de Cristo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Clamamos pelo teu sangue, Jesus, para libertar aqueles que estão presos nos vícios, nas más inclinações. Que cada corrente seja quebrada e que uma nova vida floresça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Cristo, lava os corações endurecidos. Dissolve o orgulho e o egoísmo, faz brotar a humildade e o perdão entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo poder do teu sangue, Senhor, que toda doença seja curada, que toda dor seja aliviada e que possamos viver na plenitude da tua graça. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sangue de Jesus, protege-nos das tentações que nos afastam de ti. Guarda nossos pensamentos e corações em paz e santidade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo teu sangue divino, Senhor, restaura os casamentos quebrantados, renova os laços de amor e respeito nas famílias. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Jesus, que o teu sangue cure a dureza do coração e nos ensine a perdoar como o Senhor perdoou, trazendo reconciliação onde há separação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que o teu precioso sangue, Senhor, seja a nossa proteção, guardando-nos sobre o teu escudo de misericórdia. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.